E aí galera, beleza? Quem tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje estou aqui com Drezzy. E foda-se, André, só dá um oi só pras pessoas saberem que você tá aqui. Oi, gente. É, tá bom, suficiente. E com uma presença muito especial pela primeira vez aqui no meu canal, Lugero. E aí, meu amor, tudo bem? É a intro padrão, cara. Essa é a apresentação padrão do Lugero. Pois é. Pô, justo mesmo é essa corrida personalizada com o pobre aqui, né? Mas beleza, vou dar um pau em todo mundo aí. Chora, mano. Todo mundo de carro personalizado aí. Pô, 2015 e o cara não tem um carro ainda, mano. Né? Caralho. Que pariu, o GTA já tá nas lojas já faz 6 anos. Não. Vem não, Patifinho. Vai passar reto. Não, filho da puta. Quem me jogou pra fora, puta que pariu. Nossa, não. Ah, foi o Lugero. Eu falei que eu ia ser rato. Nossa. Falei que eu ia ser rato. Sujo, mano. Que cafajeste. Me fudi. Caralho! It's my turn. Nossa, que salto bosta, hein, velho? Aí, gente, eita, tá tudo escorregando nessa porra, mano. Caraca, coloquei corrida GTA, galera. Eu não me liguei, ah, cara. Ah, mano, não. Spawn rápido. Eu explodi. Ah, por quê? Filha que da que puta. Você fez, ô, Patife? Não, eu não fiz nada, eu só morri. Matei filho. Alguém. Eu tô só explodindo. Matei e morri. Caralho, tem uma carcaça me bugando aqui, mano. Que desgraça. Tem uma carcaça te bugando? Aí. É, tinha uma carcaça de vocês carro. Conseguiram fazer o salto em cima do telhado aqui? Eu não consegui até agora, eu tô em sexto, tô jogando muito. Não, eu consegui, mas depois, né? Depois, né? Depois tem que fazer. Ah, tem que voltar, puta. Ai, que pariu. Da puta. Ah, pessoal, o mapa é o Building Jumps, que toda semana... Oh, eu nunca tinha entendido o esquema desse cara. Toda semana ele cria um mapa em cima do mesmo slot. Então, tipo... Sim, aí toda semana edita, atualiza, né? É. Ele edita o mapa só. Ele edita o mapa. Oh, achei animalesco a ideia do cara, mano. Não é à toa o vídeo... Então, mapa tem dele... trabalho de ficar procurando os mapas, é sempre o mesmo. Sim, tem like demais o mapa dele, porque toda semana ele ganha likes, tipo, de novo. É muito irado a ideia. Mas, enfim. É, pô, o link vai estar aí na descrição. O HUD... E eu vou comer o Eu tô o com o HUD desligado. Tá. Puta que pariu, agora que eu percebi. Nossa, como você é bem. Agora que eu necessitei do mapa. Eu tinha desligado ele pra fazer uma thumbnail e esqueci de ligar. Nossa, que cara inteligente. Ah, eu não sei nem que pariu. Posição que eu tô. Ô, oh, se quer um bagulho que me dá raiva é cair de bico no bagulho, velho. Meu Deus do céu. Meu Deus. Não, pô, carrinho, se é um bagulho não. Que me dá raiva não. É o. Sai, André. Bate em mim, na hora que eu preciso pegar. Sai, André. Pegar velocidade. Tem nada então que pega me dá meu raiva míssil aí isso. Na bunda. Ah, oh, fuck. Que burro que eu sou, velho. Não, meu Deus. Não. Caralho, eu tô em segundo. Como que eu tô em segundo? O que aconteceu nesse mapa pra eu ficar em segundo assim? Ai. Puta que pariu. Sai, André, seu maldito. O nego já terminou a corrida, velho, caralho. Não. Ah, eu travei. Chupa, André. Filha da puta, eu travei numa empilhadeira que tinha ali, mano. Nossa senhora. Ah, vai se fuder, velho. Gelei na alma. Enfim, fazer o quê, né? Ganhei. Não ganhei a corrida. Nossa, mano. Ganhei de vocês. Eu ladearei em último, que dá uma de trolão. De travadeira. Né? Se o Lugero tivesse ido de boa naquela primeira curva, ele teria ganhado. Não teria tomado NC agora. Mano. Iniciante no cuzão. Quando ele derrubou nós tudo na área. Mas é tipo o Dick Vigarista mesmo, né, cara? Que ele tá em primeiro, ao invés de ele ganhar a corrida, ele freia pra ferrar os outros, tá ligado? É, velho, ele faz isso direto. Eu ficava injuriado quando era pivete. Eu queria que ele ganhasse alguma vez, mano. Que maldito. Ele nunca ganhou nenhuma, né? Não, e ele sempre não, dava um jeito, ele sempre primeiro, tava na frente. Na ele tinha carro, daí ele passava todo mundo, assim, tava em primeiro e ele freava pra foder os outros. Tipo, mano, não. Tá em primeiro, velho, continua. Enfim, pessoal, muito obrigado pela participação de vocês. Obrigado, Patifaria, por mais esse mapa. Nice. Se você gostou, não esquece de avaliar. O canal do Lugero e o canal do André estão aí na descrição. Muito obrigado por ter deixado até aqui. Um beijo na bunda de todos vocês. Até a próxima e valeu!